Neste fim de semana, foram 50 ocorrências atendidas pelo Corpo de Bombeiros em todo o Paraná. O maior número de afogamentos ocorreu em Matinhos, Pontal do Paraná e Guaratuba, no litoral do estado. Em General Carneiro, 5 pessoas de uma mesma família se afogaram. O acidente foi domingo no Rio Jangada. O local é bastante procurado em dias quentes. A água é rasa, mas a correnteza é forte debaixo das pedras. Uma menina foi levada pela água e outras pessoas tentaram salvá-la. José Pessini, de 49 anos, e duas filhas dele, de 12 e 17 anos, se afogaram. Outras duas crianças, de 9 e 13 anos, não resistiram. Apenas o pai delas sobreviveu. Na tarde de ontem, uma criança morreu afogada. Cleiton Vaz de Araújo Souza, de 13 anos, se afogou próximo a uma ponte que tem acesso ao rio Tibagi, em Ponta Grossa. Equipes do SIAT e do SAMU chegaram ao local e encontraram o garoto inconsciente. A equipe médica tentou reanimar a vítima, mas ela não resistiu. Fazia muitos anos que a gente não vinha aqui. Tá? E hoje a gente, né? Ele começou a chorar em casa. Ai, vamos, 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 e a gente veio. Se eu soubesse o que ia acontecer, eu não tinha vindo.